Chapeuzinho vermelho. Olha aí pro Fulô, olha aí pro Fulô. Assim a gente nem vê muito, né? Depois quando chega em casa do meu irmão, aparece melhor, né? Pra ficar bonita? É pra ficar mais bonito o cabelo? Diga pra ela, mãe, eu sou linda de todo jeito, mãe. Diga. No biquinho, no biquinho mesmo, no biquinho. Mas certo, de jeito não. No biquinho de Juju. Tem jeito, né? Depois pega pra não sei aonde. Botou uma foto de na moto. Ô Juju, Juju. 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 Como é aquela língua, Juju? Apertando a lata, vai espremendo a lata. Olha o biquinho, olha o biquinho. Lembra do biquinho. Ô bico lindo, titio. É o bico mais lindo do mundo. Tia Gal paparazzi. Bolinha, olha dentro da paparazzi, dentro da paparazzi.